Right. Swing your arms. Pass it up. Pass it up.
so fine. Keep your heart here with mine. Life's a dream, we are dreaming. We'll be right back.
shake, shake it, boom. Já esteja no céu, foi tudo divertido pra você. Chega a hora então de provar tudo que existe. Tire agora o sapato, jogue tudo pro alto. Sinta o chão, aprender a andar descalço no mundo de asfalto. Sem coração, até que o mundo gire ao seu redor. Uma coisa nova pra fazer. Vamos lá então, ter um dia diferente. Eu só quero curtir, ficar à toa, viver numa boa. E você quer respostas e provas, buscas novas, até que o mundo gire ao seu redor. Vou falar que você não é nada, vou falar que você não tem casa, vou falar que você não merece, que anda bebendo e está perdido. E não importa o que você dissesse, se seria desmentido. Vou falar que você usa drogas e diz coisas sem sentido. Se eu for ligar, pro que é que vão falar? Não faço nada. Eu procuro tentar entender, porque sou importante pra você. Já que é bem melhor ser importante pra si mesmo. Eu não quero mudar, ser mais discreto, ser mais esperto. Seis propostas, dá respostas, tem que dar certo. Até que o mundo gire ao meu redor. Vou falar que você não é nada, vou falar que você não tem casa, vou falar que você não merece, que ando bebendo e está perdido. E não importa o que você dissesse, se seria desmentido. Vou falar que você usa drogas e diz coisas sem sentido. Se eu for ligar, pro que é que vão falar? Não faço nada. We'll be right back.
Oh yeah, alright. Funk é boogie. Lindo demais, galera. Patrulha do samba na área. Arrebenta. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha comigo. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. O amor de duas moreninhas eu quero só pra mim, nesse swing temperado que é legal demais. Venha mexer na cinturinha, eu quero ver descer. Samba, ia, ia, na subida da ladeira, ia. Eu tô contigo pra te dar. Samba, ia, ia, na subida da ladeira, ia. Nesse swing de rua, eu tô contigo pra te dar. Vamos nessa, galera! Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. O amor de duas moreninhas eu quero só pra mim, nesse swing temperado que é legal demais. Venha mexendo a cinturinha, eu quero ver descer. Desce, arrebenta, manhã, vai. Samba, ia, ia, na subida da ladeira. Lindo demais, nesse swing de rua, eu tô contigo pra te dar. É. Tabuleiro sem entender, esse mistério do seu rebolado encantado. E agora não esqueça de me ensinar a dançar. Oh, e agora não esqueça de me ensinar a dançar. Joga os bracinhos, galera! Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Patrulha do samba na área, arrebenta, galera! O samba, ia, ia, na subida da ladeira, ia. Nesse swing de rua, eu tô com dingo pra te dar. No tabuleiro sem entender, és o mistério do seu rebolado encantado. E agora não esqueça de me ensinar a dançar. Oh, oh, oh. E agora não esqueça de me ensinar a dançar. Vamos embora, galera! Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha. Galera, com a gente agora! Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha. Vamos, galera! Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Você estica o braço, estica o outro também, passando a mão na cabecinha pra cima, meu bem. Valeu, galera! Vocês são demais! Muito bem, esse é o Pânico. E nós estamos aqui na revista Jovem Pan para hoje uma entrevista exclusiva. Tudo aquilo que não foi falado no nosso programa de rádio na Jovem Pan será falado nessa entrevista aqui na revista Jovem Pan. Sim. E nós temos aqui a Joana Prado, 22 anos. Maravilhosa. A própria feiticeira do Nossa. H, que é a capa da revista. Está aqui hoje, desnudaremos ela para você, querido leitor desta revista. Primeira pergunta que vai fazer é o Bola. Por favor, Bola, pode... Joana, você está maravilhosa. Eu queria saber o seguinte de você. Um lugar ideal para você namorar, para você dar um pega. É praia, campo, montanha? Um lugar bacana que você acha o lugar ideal para você dar um pega com seu namorado, com seu esposo? É uma praia deserta. Uhum. Na praia deserta. Você já realizou esse sonho alguma vez na praia deserta? Alguma coisa mais assim, nesse estilo? Ah, já? Eu tô sempre na praia, né? Opa! Eu tenho uma pergunta pra Joana. Eu quero saber que pra conquistar o homem, vale tudo entre quatro paredes ou tem algum tabu?
Não, tá vale bom. Tudo. É, tá vale tudo. Olha, tô lutando jiu-jitsu. Algum viu? Preconceito, vale tudo. Vale tudo, tô lutando jiu-jitsu. Viu? O quê? O que você quis dizer com isso? Não, porque eu quero saber se uma mulher apaixonada ela faz tudo pra conquistar um homem com aparência. O que, por exemplo? Sei lá, suas fantasias sexuais, tanto do homem, ponta cabeça. O que é uma mulher fazer tudo pra um homem, besta? É... realizar os desejos dele. Tipo assim, fantasias... cara pede, eu quero fazer de ponta cabeça. Eu gosto do fio terra. Muito bem. Japonês, por favor, uma pergunta. Você, 880, você prefere fazer sexo de hora em hora ou de ano em ano? Oral ou anal? De hora em hora. Boa, boa! De hora em hora. Bom, a gente também tem uma enquete das pessoas, assim, que a revista foi fazer na rua. São perguntas e bestas, pessoas comuns, aquelas que a gente não tem muito contato. Que não influi pra gente. É, pessoas que a gente não tem muito contato, mas nós colocaremos aqui para ver o que as pessoas querem saber. Então vamos lá, a enquete e a feiticeira vai respondendo aqui. Pode rodar. É, aqui é o Rodrigo, tenho 24 anos. E aí, feiticeira, que desejo você acha que não consegue jeito nenhum realizar? Eu acho que todos os desejos são realizados. É. Tá. Mais uma. Vamos lá. Aí, feiticeiro, eu queria te fazer uma pergunta. Meu nome é Ricardo, eu tenho 16 anos. Se eu conseguisse comer aquelas 15 bolachas, você ia tirar o sutiã pra mim? Se você conseguir comer... O que é esse negócio de comer bolacha, feiticeiro? É uma das provas. Uma das provas. Tem que comer quantas bolachas? 5 bolachas. E aí você tira o sutiã? Não tem de tirar o sutiã. Não pode. Tem sutiã não pode. É uma coisa que não há a mínima possibilidade. É que tem nem pra gente boca, aqui, que ninguém tá vendo. Tem que tirar o sutiã. E daí ele tem que comer as 5 bolachas em 30 segundos. Feiticeira, um cara mesmo que você deseja, que você fala, é o sonho. Com ele, eu vou dar um não pega. Não é casar nem namorar, mas você queria dar um pega e nada mais. Depois fala, não, realizei meu desejo. Um abre pega. Seu coração. Um cara pega, bonito. Eu tenho vontade de dar um... ter uma noite com ele. E nada mais. Ah, o Kelly Slater, assim, eu acho maravilhoso. Who is Kelly Slater? Eu não tenho a menor ideia. Quem é o surfista profissional. Na sua vida, somente. Mas, não, só um minuto. Não seria só uma noite, nada mais. Não tenho isso, assim. Qual a dica que você dá pra mulher que tem o bumbum, assim, igual o seu, assim, redondinho, bronzeado? Muita ginástica. No surf também eu bato muito o pé, né? Então já ajuda. Quantas horas você faz ginástica por dia? Quando eu faço ginástica, eu faço uma hora de ginástica e musculação 2 horas. O que você acha do sexo na adolescência? Vou te dar um exemplo. Se você hoje tivesse 15 anos de idade e conhecesse esse cara, se fosse apaixonada por ele, você transaria com ele? Se eu tivesse segura, se eu confiasse no cara, com certeza, usando camisinha sempre, né? Uhum. Camisola. Você começou, quando você tinha, com que idade foi a primeira vez? Faz muito pouco tempo. Mais ou menos. Você tá com 22. Tô com 22. Foi com 20. Faz pouquinho, faz muito. Um ano. Quantos anos mais ou menos? Só quantos anos? Precisa dizer. 15. Hoje em dia todo mundo começa com 15. É muito relativo, né? Muito ou pouquinho. De repente, pra mim, o que é pouquinho. Mais de 5 ou menos de 5 anos atrás. E começa quando? A meninada hoje em dia começa o quê? Com 15? Ah, eu acho. Tá 15 muito, anos. Já tá no ponto. Mas 15 anos, hoje em dia, uma menina já tem, assim, a cabeça pra. Não totalmente, né? Mas... 15 anos. Um pouquinho mais velha, né? Acho 16. Que é. E agora nós temos mais enquetes aí das pessoas na rua. Vamos ver o que a rapaziada quer saber aqui da feiticeira do H. É, meu nome é Carlos Henrique, tenho 18 anos. Eu queria saber da feiticeira quais são os artifícios que ela usa para enfeitiçar os homens. Poderosa... muita sensualidade. Mais uma pergunta. Gilberto, 13 anos. Feiticeira, como você chegou a ser a feiticeira que você fazia antes? Bom, era Gazete, trabalhava como assistente de palco. E daí surgiu a proposta do novo quadro pro programa. E eu aceitei. Feiticeira, aqui é o Ricardo Rodrigues Castro, 17 anos. Eu queria saber se você já tem namorado. Não, estou solteiríssima. Mentirosa! Verdade. Mas você deu uma área nele, deu um pé nele depois do sucesso? Não, faz tempo. Não dá pra ficar com um cara namorando, dá? Não, hoje em dia, assim, eu nem penso em namorar. Não dá por quê? Porque o cara não aguenta? É ciumento?
Não, é tempo mesmo, né? Eu tô mais pensando em mim agora, quero cuidar mais do meu personagem. Você gosta mais de surfista? Não, né, não é que eu gosto mais de surfista, é que eu sou eu surfista. Sinto... Não, ela gosta do pessoal da Ocean Pacific. Eu acho. OP, Durango Kid. Durango Kid. Mais uma, manda mais uma aí. Meu nome é Priscila, tenho 11 anos e gostaria de saber se você gosta de trabalhar no H. Eu adoro trabalhar no H, desde que eu comecei, tô gostando muito, assim, não tenho que reclamar, todo mundo é uma família, é maravilhoso. Quando você, tipo assim, como você falou, você já fez amor e tal, já é uma mulher basicamente experiente, né? Queria saber o seguinte, quando você viu Anaconda pela primeira vez, você tinha curiosidade, você se assustou, você quis ir embora, como é que foi a sensação, ou você relaxou e ficou tranquila? Anaconda! Assustou. Ah, eu tenho um irmão de 20 anos. Ah, então já tinha visto pela Dex. Não era mais novidade? Não. Falou, pera, teu irmão anda pelado perto de você, você também anda pelado perto dele? Ando, tipo, hoje em dia a gente ia ficar mais assim, né? Você mora em apartamento? Moro. E os vizinhos olhando pela janela? Voia. Deve ter, né? Nunca vi. Deus, ainda bem que eu não sou irmão dela. Bom, então a gente quer agradecer a presença da Joana. Felizmente acabou. Uma salva de palmas pra Joana aqui. Feiticeira do H. E Joana, e pra terminar a nossa entrevista com chave de ouro, é lógico, a gente não podia deixar nesse momento de dar uma agarrada. Excelente ideia, hein, menino? Vamos dar uma agarrada nela? Então pega, segura! Vem aqui! Gostosa! Gostosa! Que bundão!